pessoal, bom dia. Pessoal, ontem tivemos duas reuniões importantes em relação aí do contexto da campanha salarial de vocês. Como nós falamos da última vez que nós tivemos aqui, nós íamos encaminhar uma pauta. Nós, esse ano, estamos fazendo o quê? Tentando recuperar de 2020, porque PLR, ontem, a empresa, a direção da MRV, que participou com a gente lá de BH, por videoconferência, falou que não ia fazer nada. E nós exigimos na mesa, temos a condição de estar negociando, no mínimo, para 2020, um abono para vocês. Então a gente sabe da insatisfação do dia que a gente teve aqui por parte de alguns trabalhadores que cobraram da direção do sindicato, que somos nós hoje, né, da PLR de 2020. Então a posição nossa, nós temos que brigar sim, há possibilidade da gente conseguir um abono, só que a gente tem que plantar a nossa sementinha que nós vamos receber no ano que vem. A empresa, ela teve lucro. Vocês contribuíram para ela ter lucro, porque vocês trabalharam, certo? E vocês conseguiram. Isso que a gente colocou no boletim, esse valor de lucro que ela obteve em 2020, isso daí é um valor, certo? Que está registrado. A empresa tem parte dela capital aberto. Não é fácil de você encontrar isso daí. Então, os companheiros da MRV aqui presentes nessa assembleia, quem dos companheiros que concordam com o caminhamento do sindicato de continuar as tratativas, quem concorda com essa proposta, por favor, levanta os dois braços. Beleza, pode abaixar, pessoal. Quem não concorda com essa proposta, acha que essa proposta aí, você entendeu? Ela não deve ser dessa forma. Teria que ter um outro tipo de proposta e a gente não ficar mobilizado. Por favor, levanta os dois braços. Então, pessoal, da nova parte, a gente tem dentro da Assembleia, certo, a aprovação da maioria, da massa dos trabalhadores. Então eu quero agradecer vocês aqui, certo? CDF, vocês vão seguir. E a gente espera que não precise ter greve. Espero que a empresa tenha o entendimento que foi feito o serviço, a empresa teve lucro e ela possa repartir esse lucro com você. Muito obrigado a todos aí, um bom dia aí, tá pessoal? Tamo junto aí, muito obrigado.